fire. Salve, salve, galerinha, galerinha, galerinha. Ih, rapaz, tá só lá atrás, ó. Não, lá de cá, né? Lá de cá. Aí, ó. O sol tá ali, tá lambendo. Mas dá pra vocês me verem. Dá pra ouvirem certo ou errado. Então, vamos lá, rapaziadinha. O rolê é o seguinte. Vamos ver aí. Temos duas pessoas online aí na rifa. Vamos ver se a galera vem. Vamos lá, já mandei aqui para o Richardson, no outro grupo. E no nosso grupo principal, também já mandei e marquei a galera, né? Vamos ver, vem que vem. Live on. Vamos lá, vamos avisar aqui. Ó. Vamos compartilhar aqui também para o outro grupo. A galera vai colando aí, papai. É... Adenir, exclamação sorte aí no chat da live pra você ver, ó. Que vai entrar aí. Ó, exclamação sorte. Pra você ver a sua porcentagem de sorte aí que você tem de ganhar a rifa. A minha aí não vale, né? Que eu não posso ganhar a minha própria rifa, na verdade. Então não tem nem como. Mas é isso aí, ó. Vamos lá, rapaziada, sem muita enrolação, já vamos puxar logo aqui o bonde. A galera entrar e entrou, se não entrar, não entrou. De 40 a 60 vai ser a velocidade da roleta. E deu 54. Deixa eu ver aqui, ó. 54 é a roletinha. Aqui, ó.
Óleo 54. E já vamos aqui em customizar. Velocidades 54. Já vamos aqui depois do giro e mudar também o nome, né, mano? Vamos botar aqui o nome do prêmio, né, pô? Canivete Falcon. Revestimento enferrujado, papai. Aqui deu 54, não salvou. Isso aí, 54. Agora sim, a gente for lá de novo, tá aqui em 54. Ok. Vamos lá, voltar. E agora o número de 10 a 20. E é o número do cronômetro. 18 segundinhos. Cronômetro 18. Tá lá o relógio. 18 segundos. Segundinhos. E é isso aí, a roletinha está girando devagar. Vamos lá, 18 segundinhos e a gente gira para ver quem leva essa faquinha maravilhosa, linda de bonita. Trade feito na hora, no momento. Se eu já tiver o trade salvo da pessoa. Se a pessoa que ganhar ainda não tiver me enviado o trade, eu tenho que esperar. Não tem jeito, 18 segundinhos, giramos a roletinha. Vamos lá, número 1 do Rômulo, 2 do Adrien, 3 do Isaac, 4 do Richardson, 5 do Gaudioli, 6 da Velar, 7 da Cris, 8 do José, 9 do Gaudioli, 10 do Rômulo, 11 do Alejo, 12 do Adenir, 13 do Rômulo, 14 do Matheus, 15 Matheus, 16 Cris, 17 Avelar, 18 Rômulo, 19 Pedro e 20 Isaac. Roletinha já está reduzindo a velocidade. Vamos ver aonde ela vai parar. Vamos ver quem vai levar. Quem vai levar a faquinha? Será que é o Avelar? Ou será que vai ser a Cris? Será que vai ficar? Ou será que vai passar? Roletinha já está parando. Vai ficar entre a Cris e o Avelar, hein? Vai ser na risca ali. Não sei como dizer, mas provavelmente vai passar. Vai passar. E a Cris vai levando a faquinha com uma 7. É isso aí, rapaziadinha. A Cris levou a faquinha vencedora da Facosa. Cris com uma 7. Aí, ó, tá vendo? Às vezes a pessoa ganha com uma 7, mano. Eu falo, às vezes a pessoa ganha com uma 7 de R$ 7 e leva uma faca de 500, R$ 400. É muita loucura, mano. É uma parada muito aleatória, não tem como você ter a base. Ó, rapaziada que tá assistindo aí, que não me enviou o trade link, já manda que eu deixo salvo aqui, ó. Todos os vencedores eu já deixo aqui o trade link salvo, tá vendo? Que quando acaba a rifa eu já tenho, eu só copio e mando direto pra pessoa. Vou copiar o link aqui e já vou enviar aqui, ó. Na hora. Tem que entrar na Steam, né? Se não entrar na Steam fica difícil, né, papai? Deixa eu ver o código aqui rapidinho. Vamos lá, estamos entrando aqui. É meu inventário. Cadê a Facosa? Facosa, Facosa está aqui. Enviar para a Cris é um presente. Deixa eu enviar aqui no celular. Aparece aí. Não quer aparecer? Apareceu. Apareceu aqui. Deixa só eu confirmar aqui. Enviar proposta. Vamos atualizar a página. E é isso aí, rapaziadinha. Foi enviada. Deixa eu apagar aqui. Enviada. Enviada. Cris. Aceitando. Manda print. Por favor. E é isso aí, rapaziadinha. Muito obrigado a quem acompanhou a live. É isso aí. Tamo junto. Fica de olho aí que daqui a pouco vai sair mais uma rifa de uma Glockzinha com saque disponível da luvinha, né? Não sei se deixa eu mostrar a luva para vocês aqui. Vai ser essa luva aqui, ó. Cadê ela? Essa faca que eu peguei em breve eu vou rifar ela também, tá? Peguei ontem. Ah, vai ser essa luvinha aqui, ó. Luvas de especialista. Aqui na Steam ela custa na faixa 430, mas a gente usa a base sempre do CS Money, né? Aí eu vou ver aqui o valor certinho para vocês e vou mandar. E a outra que vai ser a Glock Water Elemental, que a gente ia lançar ontem, mas aí o Isaac rapelou as duas que faltavam da faca e nós giramos. É isso aí, rapaziada. Muito obrigado, forte abraço. É isso aí, tamo junto, valeu, falou, fui!